lindos, lindos. Pero mira, tú tienes dos trabajos ya, porque en realidad tú tienes, esto también es un trabajo, y esto es lo que quería hablar contigo sobre ocupar la, la ocupación de la fotogalería, que esto me parecía súper interesante para proponerte, de tener por la coincidencia que había de la cantidad de paneles que hay en el, ¿cómo se llama la fotogalería? De Prado. ¿No? Uh-huh. De Prado. Y también por el rigor, porque tú, tú ya tienes el medio camino caminado ya. Y esto depende de ti. Esto me gustaría que fuera este proyecto para la fotogalería, porque es lindo. Entonces, pero mira, vamos a transformar esto en la secuencia, ¿no? La propuesta era muy, muy, muy desafiadora y muy interesante. Y estar acá significa la posibilidad de no saber exactamente lo que vamos a hacer y vamos a construir juntos. Por lo tanto, yo, parte del desafío era trabajar con algo que para mí es difícil también, o que es un interés que empezó a crecer junto con algunos trabajos y algunas ideas que llegaron a través de los archivos y las fotos con las cuales vengo trabajando en los últimos 10 años. No sé si sigo más interesada por las amnesias que las memorias. Por esto es que la idea de trabajar con los monumentos empezó por un lado también porque los monumentos sufren también con la amnesia de la misma manera que los archivos, pero los archivos pulsan, ¿no? Y los monumentos están allí como personajes así perdidos en el paisaje, solitos y esperando que alguien se relacione con ellos, así que, porque, bueno, y ahí viene toda una larga historia que quiero compartir con los participantes de la oficina, que son ideas así, porque yo quiero proponerles para pensar conmigo cómo pensar el paisaje y los monumentos dentro de este paisaje. Y quizás pensar en estrategias para salvar a estos monumentos del olvido e invertir en maneras de comprender, no el monumento. El monumento histórico, tú buscas la información, pero comprender lo que significa para el paisaje la existencia de estos monumentos que son herencias, ¿no? Que acumulamos, que ponemos, que con los cuales tenemos que la ciudad tiene que vivir. Pero este aquí tiene un lenguaje propio. Es como si tú quieres en 43 paneles enseñar que las imágenes van y vuelven, o y van y muchas veces se van para siempre. Tú no puedes forzar a una cosa que tú vienes y pegas por cima. Y aparte me parece que refuerza también la idea de sistema, de sistematización. Exacto. De la muerte, ¿no? Exacto. Es dialogar son como un número, exacto, nada, o sea, exacto, son repetidos, o sea, sí. No importa si es una persona, 2000, son de la muerte y la desaparición. Sí, claro, sí, sí. Aparece la imagen y desaparece, sí. Aparece y desaparece. Foi muito rico, surpreendente, curioso que, assim, na verdade, a gente quando propõe, né, assim, um projeto dessa natureza, é muito diferente quando uma pessoa como Maurício Lissowski, por exemplo, faz uma proposta, porque ele é um produtor de pensamento, não é um produtor de imagens, né? E o curioso é que quando você faz uma proposta, quer dizer, eu acho que fiz uma proposta como artista, e como artista, inclusive, eu tinha uma série de expectativas. E as respostas foram muito diferentes.
do que mais ou menos daquilo que eu esperava que fosse resultar enquanto projetos, né? Eu acho que talvez um ou dois projetos tenham sido de fato projetos que eu pudesse esperar dentro do contexto da proposta. O do José Pilone, por exemplo, que foi partiu de uma ideia, né, de uma guerra inglória, de uma guerra cujo heroísmo é questionável, né? Quem são as figuras? Quem são os heróis, né? Então, eu acho que esse, por exemplo, é o caso mais emblemático, porque eu fiquei muito feliz, né, de ter surgido de fato essa proposta, a proposta dele. Com o encaminhamento como ele fez. Aí, na verdade, eu não posso interferir, né, no processo de criação. Eu posso conduzir, eu posso induzir, né, como é o nosso papel, né? Somos indutores, né? Mas a gente pode ajudar nos caminhos, mas eu não posso interferir nos desejos, né, nas vontades do, né, do de quem está fazendo o projeto. Mas eu fiquei muito feliz porque era um projeto que, por exemplo, eu gostaria muito de ter feito como artista, né? Agora, o que me surpreendeu foi a riqueza de abordagens da ideia dessa questão da ideia do monumento, né? O monumento na paisagem, o que que ele representa e como ele, qual a importância e o que a gente deve fazer com a presença deles, incômoda ou não, né? E quais são os monumentos? A gente convive com uma série de monumentos na paisagem, incômodos ou não. O Júlio tinha um processo super interessante de associar, de pensar nessa horizontalidade, né, do Uruguai, né, da paisagem uruguaia, e trouxe essa questão da voz, da Rádio Clarim, que é lindo, porque é tremendamente poético, assim, você imaginar, há anos você ouve a mesma voz, né? Pessoas que fazem a publicidade e os poemas e os ditados, né, os dichos. Eu descobri em Buenos Aires o local onde ficou guardado, onde está guardado um monumento construído ao pai da Constituição Argentina e que foi destituído, né, do pedestal por conta de reformas, né, de reformas urbanas. E ele então faz uma proposta muito bem-humorada, que é genial, de fazer um monumento móvel que fica circulando pela cidade. Ele pode estacionar, né? Ele pode parar em vários lugares, né? Quer dizer, é um trabalho muito irônico, né? Que eu acho que tem uma série de facetas interessantes, né? Assim, do ponto de vista de um comentário sobre a paisagem e sobre esses heróis, né?
Andrea Seyanes teve uma proposta muito poética, né, de caminhar diversas vezes pela paisagem em busca dos monumentos e acabar terminando fotografando, quer dizer, um dos percursos, um dos recorridos dela é fotografando o céu, né, quase como uma espécie de percurso cego, né, pela cidade, e é muito bonito, assim, as imagens são imagens cruzadas, que tem um pouco a ver também com esse próprio processo de arquivamento na memória, né, é super delicado o trabalho também. São transparências, né? Ela lidou com a ideia de transparência, que isso é muito bonito também, da sobreposições, como, né? E tudo muito em fuga, né? Que é o oposto do que se imagina, né? Quando você dessa solidez, justamente, né? A fluidez das imagens dela são um contraponto. Alejandra fez um trabalho que eu adorei, assim, eu amei, que tem muito a ver também com os meus processos de pesquisa, né? Ela foi atrás das fotografias dos monumentos aos índios na Argentina. E eu brinquei que ela podia fazer isso na América Latina inteira, que seria maravilhoso. Fazer um mapa dos monumentos a esse indígena destronado e o indígena anônimo. Ele é a ideia de criar ou tratar o indígena como um arquétipo, né, do povo original, como se ele não tivesse nenhuma identidade própria, como se ele não tivesse história própria. Ele pode se tornar uma espécie de, né, um índio, um indígena universal, né? Então, assim, o trabalho dela é uma compilação de monumentos a esse indígena universal, né? Como uma espécie de, muito irônico, né? Porque é aquele indígena que não representa nenhum indígena. E, na verdade, ele só faz você se deparar com a, né, com a melancolia, né, de só ter sobrado um indígena universal que não representa nenhum indígena. Então, assim, nós que herdamos a língua do, né, do colonizador, do opressor, não somos sequer capazes de fazer uma homenagem decente, né, ao povo original ou ao indivíduo original. Julieta Pestarino comentou sobre o local onde ela trabalha em Buenos Aires. Ela trabalha num museu, numa espécie de arquivo organizado por um colecionador. É uma espécie, na verdade, uma coleção. Uma coleção de documentos e imagens. Existe um colecionador, agora me escapou o nome dele, e é um senhor muito, muito interessante, porque ele organiza, ele tem um staff que organiza exposições com esse material que ele encontra, que ele adquire de várias maneiras. E ele estabelece regras muito rígidas e muito precisas para você, para o pesquisador ou os próprios funcionários do museu dele, o que eles podem e o que eles não podem manusear, o que eles podem usar. E eles, os funcionários, têm que conviver com estanterias assim, cheias de placas: não tocar nesse material, não
né? Então, assim, esse material não pode sair daqui, esse material... E é muito curioso porque a gente começou toda a nossa discussão começou, eu falei, olha, vamos trabalhar com o acervo dele, né? Se há o apoio, né, desse colecionador para você fazer algum projeto ali. E a gente chegou, inclusive, a pensar na possibilidade de monumentalizar esse personagem, essa pessoa. E não só a pessoa, mas a pessoa e a casa, e essa coleção. Porque, na verdade, a gente dava a sensação de que ele, a coleção e a casa, o ambiente, era uma coisa só. Era um organismo. Portanto, a casa e a coleção e ele e o proprietário são um organismo vivo, né? Uma coisa só, né? E, quer dizer, no final das contas, o projeto da Julieta, que é muito interessante, é sobre um fotógrafo que produziu misterioso, um personagem, e ela fez uma espécie de pesquisa ou perseguição quase que policial, né, sobre, para tentar descobrir informações sobre esse fotógrafo misterioso. Florência queria muito trabalhar com... Ela tinha um desejo de trabalhar com... de alguma maneira, com os femicídios. E, de alguma maneira... como é que a gente diria isso? Não perder a dimensão do humano, né? Do caso pontual. Então, era quase que estabelecer uma relação entre... romper com uma mera questão da estatística ou da monumentalização do fato em si, ou não, né? Assim, o femicídio é uma realidade, infelizmente, na Argentina e em alguns outros países, mas no México, talvez México e Argentina sejam os países mais problemáticos no momento, né? Mas eu acho que a América Latina inteira sofre com isso, né? Mas ela queria não perder essa dimensão do local, exatamente, da paisagem onde a coisa ocorre. E a partir, né, das conversas e de uma espécie de necessidade de relembrar o fato em si, ou cada fato isolado, cada fato em particular, mas relembrar isso com uma forma, com algum... com algum recato, com algum, como se fosse, né, rebaixado, assim, sair da dimensão do escândalo, né, do escandaloso, do obsceno, inclusive, e que é, né, encontrar essas mortes na rua, né? E aí, por mais que isso pareça afastado da ideia do monumento, quer dizer, no final acho que foi decorrência do processo dela de trabalho e a substituição do corpo humano, né, do corpo da mulher pelo corpo da boneca, e uma maneira de reencenar, né, essas mortes, eu achei que foi a resposta mais... poética e mais sincera e mais suave, talvez, que ela tenha encontrado dentro do repertório possível, né? Thank you.
Gerardo, do Gerardo Delloro, que eu acho que já tinha uma questão dentro do próprio trabalho dele de documentação das marcas da cidade, das marcas da violência, da ditadura em Buenos Aires, em particular em Buenos Aires, que é onde ele mora, onde ele vive. E quando ele veio quando ele trouxe a proposta, né, de usar a Rua México, né, como o número exato de quarteirões da cidade do México, da Rua México, servindo para representar, para criando uma quase que uma alegoria mesmo alegoria não, criando um monumento horizontal, né? Como se você pudesse caminhar pela Rua México e a cada quarteirão, porque é um exato número de estudantes mortos, desaparecidos, né? Em Ayotzinapa, e o número de quarteirões na Rua México. Quer dizer, é muito bonito isso também, você imaginar. Bom, ele percorreu essa rua, né, diversas vezes, né? Processo de ir, voltar e buscar as pegatinas, né, nas paredes, nos muros. E de cara eu sugeri para ele: olha, você tem que ir para o Pato Prado. No fundo, a gente discutiu muito o monumentalizar, né? Quer dizer, os monumentos hoje eles tendem à horizontalidade, e os monumentos hoje tendem a se transformar em memoriais. E memoriais podem falar muito mais dos vencidos do que dos vencedores, né? E por que não? Isso é necessário, né? Então, esses memoriais, eles cumprem uma função, muitas vezes, muito mais próximas da gente do que... são monumentos, não deixam de ser monumentos, né? Eles só são um monumento mais horizontal.